Aí, pessoal, nosso pequeno córrego, antes aí do sítio aí, ó. Que beleza. E aí, pessoal, como é que vocês estão? Ó, hoje eu vou trabalhar aqui de estradeiro. Vocês estão vendo a estrada aqui, ó? Essa estrada aqui tenho a necessidade com urgência aí de passar a grade nela aqui. Vocês vão ver agorinha aí. Já tô com a grade aqui, ó. Aí vai falar assim: ah, mas veio de passar uma patrola, jogar um cascalho, vai passar a grade. Essa é a nossa realidade aqui, pessoal. Infelizmente, aqui para nós aqui, prefeitura, nem com milagre. Então assim, aqui a gente tem que se virar, infelizmente. Ó, essa estrada nossa aqui, ó, é daqui de casa. Lá na estrada principal, aonde ainda a prefeitura ainda faz um serviço, é 1 quilômetro. Esse 1 quilômetro aqui, em mais ou menos tem aqui, acho que 20, 22 anos que a gente está no sítio aqui. Veio, em 22 anos, veio duas vezes aqui uma patrola para passar na estrada aqui, ó. Ou seja, veio uma patrola a cada 11 anos. Então, pessoal, aí chove. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês aqui. O sol vai pegar aqui no nossos faróis. Ó, aqui é uma subida. Aquela subida lá que vocês estão vendo lá, ó, lá ela já tem um cascalho natural. Só essa parte aqui, ó, mais perto da ponte aqui, que é barro. Mas aquela parte lá de cima já é cascalho, tem pedra lá. Só que o que acontece? Vai chovendo, a chuva vai descendo na estrada, vai rasgando. Então aí de vez em quando eu passo um arado lá, tiro os regos, para a água sair fora da estrada. E aí, agora como a gente está aí já numa época de finalzinho de chuva, período de chuva aí, então aproveitar que a terra está úmida, aí eu passo a grade, aí depois eu desengato a grade, passo só o trator aí, e consigo dar aquela compactada na terra, por causa da umidade. E assim, eu não posso fazer antes, porque se pegar período de muita chuva é muita lama. Aí não consigo socar a terra. E se espera também entrar a seca, para mim poder também estar passando a grade aqui, aí é muita poeira também, não soca, aí fica aquele pozão solto. Então a melhor hora é agora, essa época assim, ó, é que a gente tá chegando agora. Vê a primeira frente fria aí, a gente já sabe que a chuva vai ser bem pouca. Então aproveitar que a terra tá úmida aí e vamos patrolar nossa estrada com a grade aí, ó. Aí, ó. Vamos atravessar a pontinha pro lado de lá, abrir a máquina aí e vamos fazer o nosso serviço aí. Pessoal, ó, muito importante aí. Eu sei que é um vídeo hoje aí simples aí, não tem nada a ver com as coisas da roça. Mas tem a ver aí muito aí com as nossas pelejas do dia a dia que a gente passa aqui no meio rural. Então, enquanto vocês acompanham aí, eu vou trabalhar. Batuta e vamos pro vídeo.
Aí, pessoal, esse aí foi o resultado da nossa estrada. Aqui era cheio de valeta aqui, ó, que tá escorria água que vem do morro ali de cima ali, ó. Lá, ó, descia água nesse morro aí, ó, tá vendo? Aí vem fazendo valeta aí no meio da estrada aí. Não ficou 100%, mas agora para passar aqui com o carro carregado de pimentão e berinjela aí, ficou bem melhor. Aí, ó. Aqui pra cima tava pior, aqui em cima tava pior, aqui ficou bem melhor. Ficou bom. Aí, mãe, quando for amanhã, dou mais umas passadas no trator aqui, que também já tá ficando tardezinho aí. Aí, ó. Não sei se está dando pra vocês verem alguma coisa aí, que o sol tá batendo de frente aí. Vamos ver se não vira pra lá. Aí, que beleza. Acabou as valetas aí. Pelo menos que as valetas que estavam no meio da estrada aí, atrapalhando subir a subida aqui. Entupimos tudo. A grade dá uma nivelada boa no terreno aí, ó. Essa parte aqui, ó. Só que vocês estão vendo aqui, ó. Aqui ainda é um pouco de barro, mas mais ali assim pra cima, até no topinho lá, já é cascalho, pedra mesmo. Mas aí, agora que nem a terra tá bem úmida aqui, ó. Tá vendo? Tá bem úmida. Depois pega o carro, passa o carro aqui. O pneu do trator ainda é ruim pra socar, por causa dessas ranhuras aqui, ó. Ao mesmo tempo que ele vai dando uma socada, ele vai cavacando. Mas ela vai ficar um pouquinho mais fofa só por cima. Depois dá umas passadas com o carro aqui também aqui. Que é o pneu do carro, não tem essas ranhuras pra também tá fuçando aí. Aí fica batuta demais da conta a nossa estrada aí. Só, ó, o nosso sol, ó. Tá vendo? Pegando na mata ali, ó. Na metade da mata. Nossa rede de energia vai pro sítio, ó. Poste lá. E o sol já escondeu lá de trás do morro lá. Céu azul. Agora é torcer que não chova, né? É, pessoal, tá aí, ó. A nossa grande pequena obra aí. Cadê? Vamos pegar uma imagem mais boa aí. Aí. Isso aí, ó. Olha lá, ó. Ficou bom, pessoal. Tava cheio de valeta ali, ó. Essa subida que vocês estão vendo ali, ó. Tava só a valeta. Que a água vai descendo no meio. Aí depois eu vou ter um arado lá. Eu vou pegar o arado, vou ver se eu tiro uns regos pro lado. O ruim é que aqui é meio ruim pra gente tirar na água. Que vocês podem ver, ó. Aqui é meio bem no meio do vale aqui, assim, ó. Tá vendo? Mas tem um lugarzinho ali em cima ali. Onde eu tinha feito um quebra-mola que dá pra tirar a água. E aqui também dá, ó. Aqui não. Vai ter que tirar bem aqui, assim, ó. Ó. Vou ter que pegar com o arado aqui, ó. Abrir para a água descer para lá, ó. Aqui ali sim é mais baixo do que aqui, ó. Aqui até um pouco mais alto. Então você dá uma cavada com a arada aí, fazer um quebra-mola. Fazer um quebra-mola aqui assim, ó. Faz um quebra-mola aqui assim. E tira um rego com a arada para baixo. Para o restinho da água aqui descer do morro aqui e ir para colar. Mas é isso aí, pessoal. Hoje um vídeo aí totalmente diferente aí do que vocês estão sempre acostumados a acompanhar no canal aí. Mas é aquela questão que eu falei, né? Tem hora que já vira aquele ditado que diz assim, ó. Quem não tem cão, caça com gato. Então tô eu aqui com meus gatos caçando aqui. Um meio para arrumar a nossa estrada aí. Pra nós estar puxando aí nossas produção, puxando nossos pimentão, repolho, berinjela, melancia. E é isso aí. Não esquece de deixar o batuta para nós aí. Acompanhar e prestigiar o nosso dia a dia rural aqui, ó. Cadê o restinho do nosso sol? Não vai dar nem pra mostrar pra vocês, já escondeu mesmo o sol lá, ó. Eita! Lá, ó. Só o reflexo do sol aí. Pessoal, ó, mas Cadê? Aí, vamos iluminar aí o trem aí, pra ficar bom. Ixi, tá difícil. Pessoal, ó, mas então, deixa eu virar pra cá. Pra cá. Aí, deixa aquele baile, ficou verde. Deixa aquele batuta pra nós aí. E muito obrigado aí pela humilde paciência e tempo de me acompanhar aí no meu trabalho aqui. É com muita satisfação que eu tiro um pouquinho do meu tempo também para fazer uns vídeos para mostrar para vocês aí que já gosta aí do dia a dia da roça aí. Quem mora na roça já está acostumado. Mas quem não mora na roça e tem vontade de um dia, quem sabe, vir para a roça. Então já sabe as pelejas que vai encontrar pela frente aí. Batuta para vocês e até o próximo vídeo. Fui!